Oi, meus amigos, tudo bom? Espero encontrar vocês na Santa Paz. É um prazer enorme estar aqui para mais um vídeo com vocês. No vídeo de hoje eu vou falar aqui a respeito do Slug Estrela de Prata 5.5 de 31 grains. Pessoal, primeiramente eu vou falar a respeito da arma aqui. Essa arma aqui é uma Daystate Wolverine HP. Ela é uma arma de 80 joules segundo o fabricante. É uma arma bem melindrosa, porque é uma arma de extrema qualidade. E ela... praticamente ela só aceita chumbos JSB. É incrível como é que pode ser enjoável essa arma desse tanto. Ela ama chumbo JSB. Qualquer outro tipo de chumbo praticamente ela não agrupa. O chumbo JSB em 25 metros, o de 18 grains, é um tiro dentro do outro. Você praticamente não vê diferença. Você dá 10 tiros, 10 tiros é um dentro do outro. Qual é o problema de tirar chumbo com essa arma de 18 grains, por exemplo? Ela faz muito, muito barulho. Essa arma também tem um outro inconveniente. Qual é o inconveniente dela? O ferrolho dela, o ferrolho aqui que empurra o chumbo, é de 5 milímetros. É diferente das outras armas que eu conheço, que é um pouquinho mais grosso. E aqui, ó, bem aqui, tem um O-ring. Esse O-ring, se você colocar um chumbo pesado, um slug pesado, de uma medida maior do que o recomendado, por exemplo, um 218, 219, ele, na hora que você efetua o disparo, esse O-ring ele sai para trás, porque fica um vão entre o ferrolho e o cano, tá? Porque ele é 5.5 o cano, então fica ali meio milímetro. Esse milímetro faz o O-ring pular para trás, enrosca a magazine, você tem que dar um trabalho danado para você tirar. É bem conveniente. Nos chumbos JSB, são chumbos moles, são chumbos que tem a saia mole, então vai embora muito bem, uma precisão fenomenal. Outros tipos de chumbo de uma medida maior, de calibre maior, não vai. Os slugs todos que eu testei nessa arma, nenhum foi, tá? Não, nenhum deu agrupamento. Ao contrário do Estrela de Prata. Ao contrário do Estrela de Prata. Eu não tenho condição de ficar tirando JSB, principalmente 18, que faz muito barulho. O de 25 agrupa maravilhosamente. E o de 33 grains, que é aquele Beast, também agrupa maravilhosamente. Então é uma arma que ama JSB. Só que JSB é um chumbo caro e difícil de encontrar. A arma em si também é cara. Essa arma hoje não tem nenhum valor dela. Essa arma é de 2013. Quando eu adquiri ela, eu paguei 16 mil reais. Então é uma arma que eu morro de ciúme dela, porque é uma arma muito cara, linda, linda, linda. Eu já desmontei essa arma, é uma arma extremamente simples, espetacular. Por ela ser uma arma de 80 joules, ela dá no máximo 20 tiros, tá? Ela trabalha com 250 bar. É uma das poucas armas que eu vejo que de fábrica é de 250 bar. Mas o que, que eu quero dizer com tudo isso? Eu nunca imaginei que eu ia conseguir um chumbo barato, comprado por quilo, de 31 grains, que ela aceitasse tão bem igual a Estrela de Prata. É, se você selecionar esse chumbo, vai ser um tiro dentro do outro. Tanto faz a 10 metros que nem eu atirei aqui, tanto faz a 20 metros como eu atirei, ou a 40 metros também vai agrupar espetacularmente com esse chumbo do Estrela de Prata. Eu não imaginava que ela fosse agrupar. Todo chumbo pesado que eu recebo, todo chumbo slug que eu recebo, eu testo nela, nenhum aceita. Sou sincero com vocês, ela não gosta mesmo. E uma arma de extrema potência, e não gosta de chumbo pesado, por esse inconveniente do O-ring que tem aqui entre o ferrolho e o cano. Toda vez que você coloca um chumbo pesado, a tendência desse O-ring sair para fora, tá? Não sei se é só nessa ou as outras também são assim. Eu já tive uma Daystate, uma Red Wolf, se eu não me engano, que é uma eletrônica, é um tiro dentro do outro, só que não tem a mesma potência dessa arma, tá? Essa arma aqui é uma arma de extrema potência mesmo. Uma arma linda, maravilhosa, e com essa restrição de chumbos pesados, tá? Não sei se sou o único que tem esse problema, ou outras pessoas também já tiveram, tá? Mas é o único inconveniente dela para chumbo pesado, é isso. Quando você vai, principalmente quando o chumbo ele é mais largo, ele é mais grosso, a tendência é soltar seu ringue e é horrível. Tanto é que muitas vezes eu faço os testes que eu faço com ela, eu geralmente retiro o magazine, coloco chumbo a chumbo para não ter esse conveniente do O-ring soltar para trás e ficar enroscando aqui, dá um trabalho danado. É um conveniente danado e é uma arma linda, uma arma extremamente cara, que eu tenho ciúme de utilizar ela. Tenho ciúme de tudo dessa arma aqui.
mas é uma arma extremamente precisa, extremamente precisa. E ela, graças a Deus, ela aceitou muito bem o Estrela de Prata, o Slug 5.5 Tinto Grace, tanto a 10 metros, tanto a 25 metros, e mesmo disparos aqui a 40 metros ela agrupa, tá? Ela dá um agrupamento muito bom mesmo, tá legal? Então é isso, pessoal. O Estrela de Prata Slug aí, o 5.5 está aprovado na Understate. É um dos poucos slugs, na verdade é o único slug que eu vi que ele aceita, tá? Porque a saia desse chumbo é no meio dele, então ele entra muito bem, tá? Vou até efetuar aqui um disparo para vocês verem, ó. Ele entra muito bem. Ó. Não faz esforço nenhum. Tá lá dentro já. E é um tiro dentro do outro. Pessoal, se você deseja concorrer a uma Tiger de dois calibres, calibre 5.5, 635, basta você entrar no AliExpress. Adquirir lá seu chumbo do AliExpress em até em 6 vezes sem juros, pagando um frete bem baratinho para sua região, e você consegue concorrer a uma Tiger, tá? Se quiser entrar em contato com a Sandra também, pode entrar em contato com ela e fazer a compra de 1 kg de chumbo Estrela de Prata, de qualquer modelo. Se você tem uma 5.5, recomendo o Slug aqui. É um Slug que serve em carabinas de mola, carabinas de PCP e carabinas de alta potência igual essa tem. É um espetáculo. Eu estou impressionado com essa arma, com esse chumbo. Por quê? Porque ele é barato, ele é vendido por quilo e tem um agrupamento dentro do aceitável para esse chumbo, tá? Se você selecionar esse chumbo, fazer uma escolha certinho, colocar lá, ver as medidas certinho, com certeza é um tiro dentro do outro a 40 metros, tranquilo, tranquilo, tranquilo. Pessoal, espero que tenha gostado desse vídeo. E se você deseja mais informações dessa arma, mais review dessa arma, eu faço para vocês, tá bom? Muito obrigado e até a próxima! Nossa, 40 metros é um espetáculo. Pensa numa arma top.